E a guarda de Vitória prendeu três jovens que estavam pichando o vidro do ponto de ônibus no centro da cidade durante a madrugada de hoje. Que papelão, né? Eles foram detidos 5 minutinhos depois de serem flagrados pelas câmeras de vídeo monitoramento. Isso foi por volta de 12h30 na Avenida Getúlio Vargas. Quando os guardas chegaram, a tinta usada para sujar a estrutura do abrigo ainda estava molhada. Os jovens têm 18, 19 e 25 anos. Três marmanjos. Eles foram detidos com as latas de sprays e levados para a delegacia. Segundo a guarda, pichação é crime, com detenção de 3 meses a 1 ano e também pagamento de multa.